Pedrinho vai fazer aqui um beisebol choke. Ele passou a lapela por baixo do braço. Deixa eu mostrar a pegada lá, Pedrinho. Pera lá. A pegada aqui, como é que tá? Certo. Agora vai fazer o joelho na barriga. Neon belly. E vai fazer a outra pegada como se fosse um taco de beisebol. Repara na mão dele, ó. Dá mesmo pano, ó. Tá vendo? Agora ele vem e vai fazer a torção. Já bateu. One more time. Tá uns 100 quilos. Passou o pano por baixo da axila. Joelho na barriga. Pegaram meu pano, girou.